Vou falar de Câmara de Vereadores. Afinal de contas, a discussão, Paula, é enfermagem. Muita gente estava preocupada com essa história do aumento do salário dos enfermeiros, piso da categoria, Teresina vai pagar ou não vai pagar. O assunto está resolvido, Paula? Sim ou não? Joelson, a gente esperava o início, a tramitação e votação desse projeto só na próxima semana na Câmara, até pela a questão de rito. Mas acabou sendo votado hoje pela manhã, inclusive aprovado com emenda e por unanimidade pelos vereadores da Câmara. Vamos ver, com Paula Sampaio. A aprovação do novo piso da enfermagem em Teresina foi acompanhada com expectativa pela categoria na Câmara. No plenário, o projeto de lei passou por unanimidade entre os 29 vereadores. Havia uma expectativa de que o projeto só seria votado na próxima semana, mas em um entendimento entre o líder do prefeito e o presidente da Câmara, Enzo Samuel, a matéria já foi colocada em pauta nesta manhã em regime de urgência especial. Com um bom entendimento com o presidente da casa, vereador Enzo Samuel, hoje em primeira e segunda votação, estando agora o projeto de lei uma realidade, mesmo o dinheiro estando em conta, precisava dessa regularização. Com o dinheiro em conta e agora com a lei passando na Câmara Municipal, o enfermeiro, a enfermagem vai receber o que merece e o que tem direito. Segundo o Sindicato dos Enfermeiros, Auxiliares e Técnicos em Enfermagem do Piauí, Teresina foi a última capital do país a fazer essa regulamentação. Ainda segundo o sindicato, a proposta inicial deixava parte dos enfermeiros efetivos da Fundação Municipal de Saúde de fora da regulamentação. Nenhum enfermeiro, vírgula, nenhum enfermeiro efetivo da Fundação, porque os contratados que receberem abaixo dessa complementação terão alguma complementação. Né? Como eles não recebem igual o servidor efetivo, servidor de carreira da Fundação, terão uma pequena complementação, porque o contratado também está sendo informado na plataforma do InvestSUS. No entanto, também foi aprovado no plenário uma emenda que promete resolver essa questão. O texto do vereador Ismael Silva pede que seja considerado o vencimento inicial, sem levar em conta outras gratificações por progressão de carreira para a complementação em Teresina. Se eu beneficiar tão somente o primeiro nível, se eu informar tão somente o primeiro nível, os demais níveis da carreira da enfermagem restarão prejudicados porque não teriam direito a essa complementação. Então nós fizemos justiça em relação aos demais servidores da enfermagem, fizemos a proposta de alteração que foi aqui votada por unanimidade na Câmara Municipal de Teresina e agora torcer para que o prefeito sancione nos termos que foi aprovado essa legislação aqui na Câmara Municipal de Teresina. A tendência é que seja sancionada nos termos que foi aprovado mesmo na Câmara, Paula, isso levaria os enfermeiros a ganhar quanto de piso salarial? Olha, Joelson, eu conversei com o líder do prefeito, o vereador Antônio José Lira, e ele falou que essa emenda do vereador Ismael Silva é uma questão de redação ali no texto, argumentando também que cumpre o que a Prefeitura de Teresina já aplica. A gente sabe que existe um amplo debate entre a Prefeitura e categorias não só da enfermagem, mas também dos professores sobre a definição desse piso, principalmente sobre essas gratificações de progressão de carreira, que é quando o profissional ele faz um mestrado, um doutorado, ele recebe um aumento salarial. Então, a Prefeitura, por vezes, argumenta que o vencimento inicial mais essas gratificações correspondem ao piso. E o sindicato afirma que, nesse entendimento, pelo menos 1.000 profissionais efetivos ali da Fundação Municipal de Saúde, eles ficariam de fora dessa complementação. A emenda do vereador Ismael Silva, ela acrescenta uma palavra, né, nesse projeto de lei, que é o vencimento inicial. Ou seja, leva-se em conta ali quando esse profissional da enfermagem, o salário inicial. Foi aprovado por unanimidade pelos vereadores, agora segue para a sanção do prefeito Doutor Pessoa, e como é um recurso federal, eu acredito que não vá ter grandes entraves. Pelo que eu entendi do que o sindicato explicou, cabe agora um recadastramento desses profissionais, incluindo essa parcela que é contemplada. Então não vai afetar o cofre, então, do município? Porque é um recurso federal. É um recurso federal. Entendi. Elivaldo, esse é o tipo de guerra que não se vence, né? É a categoria mobilizada. Os vereadores querendo que o projeto seja aprovado. Aí, e começou uma questão de regulamentar um dinheiro que já está lá
A prefeitura vai lá, encaminha, e eu acredito também que não haja vetos. Eu também acredito. Sem vetos, o prefeito sanciona a lei, fica tudo em paz. Algum tipo de veto pode trazer um conflito considerável envolvendo Palácio da Cidade, Câmara Municipal e a categoria da enfermagem. Muito bem. Agora, essa foi uma aprovação na Câmara de Vereadores, porque na Câmara dos Deputados houve um outro tipo de votação que se tinha expectativa em torno da Câmara. Era a tributação, por exemplo, das offshores, uma discussão que está envolvendo o Congresso Nacional, mas que acabou sendo adiada. E quem traz as informações para a gente direto de Brasília é a Sávia Barreto, que já está aqui com a gente de novo. Ô Sávia, qual o prejuízo que isso vai ter e de que tipo de tributação tratava especificamente a votação prevista para hoje? É a votação, Joelson, que trata sobre recursos que a gente chama dos super ricos, ou seja, realmente são recursos bilionários fora do país e que não terminavam não pagando imposto. Por que que não foi votado? Primeiro, não tem consenso sobre essa alíquota. Segundo, existe uma pressão do Centrão pelos cargos, tanto da FUNASA, Fundação Nacional de Saúde, eles querem indicar, também não tem consenso sobre isso, o PSD quer indicar, a União Brasil quer indicar e os republicanos também. E a respeito da presidência da Caixa Econômica Federal. Agora, a expectativa é para a semana que vem. Hoje ia ter uma reunião do Colégio de Líderes, foi adiada para buscar o consenso e o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, precisa muito dessa aprovação para fechar as contas no final do ano com receita entrando, né? Se não entrar receita, não tem como fechar no azul, vai fechar no vermelho. Agora, eu falei sobre a Caixa Econômica Federal e o presidente Lula, agora há pouco, através da Secretaria de Comunicação da Presidência da República, confirmou a demissão da atual, agora ex-presidente da Caixa Econômica, Rita Serrano. Ela era uma indicação do Partido dos Trabalhadores e o novo indicado não foi anunciado, mas deve ser uma indicação do presidente da Câmara, Arthur Lira. O nome mais cotado é o do Carlos Fernandes, que é um nome que já trabalhou aí com outros progressistas, é um funcionário de carreira da Caixa Econômica, então a gente vai aguardar nas próximas horas o anúncio do novo presidente, com certeza contemplando aí uma parte do Centrão. E aí, na semana que vem, o projeto deve ser votado aqui na Câmara. Sávia, uma pergunta. Chegou a se falar no nome de Margarete Coelho como possível nome para ocupar essa função. E aí chama atenção também que a presidente da Caixa, né, ficou só aí 10 meses na função. Foi inclusive ela que veio para Teresina na agenda do presidente Lula. Agora, está sendo feita a exigência de que seja um funcionário de carreira para ocupar essa função? Acredito que... Homem tem... Tivemos problemas aí com o sinal da Sávia Barreto. Bom, Elevaldo Barbosa, passou a fase da indicação possível da piauiense Margarete Coelho para essa pasta, né? É verdade. O nome já está sendo outro tratado, embora ligado ao Progressistas de Arthur Lira. A indicação cabe ao Progressistas. O nome escolhido com o aval do presidente da Câmara, Arthur Lira, era da deputada, ex-deputada federal piauiense Margarete Coelho. Agora, claro, Joelson, isso traz também muitas implicações. Não é só indicar o nome ser aceito, não. A indicação, tudo bem. Agora, o nome, aí, provavelmente, tem apesar do fato dela não ser servidora de carreira da instituição, isso pesa muito na hora do aval do Banco Central. Esse critério técnico, de fato, existe. Mas é provável também que tenha pesado também critérios políticos. Não tenha dúvidas.